Sanana Guzmão, sexta semana, né, visita ao dojo Samba Sembilang, minha família, e a Suco Olmera, posto administrativo, Bajar Tete, município Liksa. Tuir Sanana, minha laran triste, bem hira rona, informação katek, durante tinang ida racing, ao dojo Samba Sembilang, minha família, lahetan pensão, no dar ex-guerrilheiro. Mestre Perigoan, Oni Wansira, tamba rona katek, ia problema, problema com a Nabá, subsídio veteranos de Nia. Mas na final, tu ires surat na be ser entregue amanhã, tu se Tribunal Distrital de Ili, tu se Procuradoria, basta na Ruto, tu se tu não se sai, tu se anessa fale la FIAR. Katek sambane veterano ida. Tamene nema ke kum hau kunye se samba. Hamai to hanba para tu husu problema ne rezidi se ida. Problema ne rezidi de ankata ao atu husu fali habilitação Conabá herdeiro. Problema bot. O Sangão já vê 500 e tal de item, mas cá sai problema bot ida. Xanana Hateten, nudar guerrilheiro durante tinang Ruanulu Resinghat, Samba Sembilang, minha família merece a tumores, rodigno. De emerger bij Husune, de Ruma, Kala, Timbu Naba, Stude Hela, Sarjana Hukum, Iha, Indonesia, Latene, Hunune Lau en Usa, Nema Husu, de Nia, Samane, Petranu Kalae, cuidado. Ne Duni Maka, ao Husu, Fop, Husu, apelo de Teves para Petranu Sira, Kodi, Hambriki Tuamba, de Ancata e de outro conhece samba, mas se lei lá permite, how lá ia problema. Ossa, bela fila vai estado, fova veterano sirsilo, que não vê, simo veterano nia, simo fale função, não vê, sira ralo serviço, simo tá, ele nem simo, fova na fata em basira ba. How promete ba samba, how sei tamata, ba new hitu ne ho new firkuan ne maga tambe ne mago hin hamai hamai sur firkuan sida sur et magine ne nebe halo ita maga sinti triste kalu au sinti triste de tebes tamba au kunis samba e hareba de complicação no nere. Procurador da República tem ele, pode ter no sal, pode ter tudo aí, pode ter o endite. E teria aí, Tussarona. Se não é, Diecliu, em vez de complicar, pode ser ansené, ouça, fila vai estar do bar. Rau, Cairala, Sanana Guzmão. Nebe conhece samba, rodia. Rau, Maceta Mata, para a família dele. Anilo Fuma. Ludar ex-comandante em Sefidas Valentil, Cairala Sanana Guzmão, pronto a tosai sasin e tribunal, com ba envolvimento Samba Sembilang e a luta ba libertação pátria. Saudoso Samba Sembilang termina na peregrinação e mundo, e a tinang rimurosan resencia. Saudoso Husi Kela ne Kaben, ho oang nang hito, Clementino Maia, GMN.